Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje quero falar com vocês sobre Visa Infinity Dux. Má notícia para vocês do Dux. Pois é, meus amigos, o BRB tem uma nota aí para quem é cliente do BRB que achava que teria os cartões adicionais gratuitos. Pelo jeito, tem bomba por aí. E é sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Bem, gente, vocês viram aí várias matérias espalhadas pela internet. Sites renomados como o nosso canal aqui, o blog Alta Renda Blog, nosso canal YouTube, em lives diárias, que nós falamos aqui referente ao Visa Infinity Dux. E realmente, o site ele prega que o cartão é sem anuidade, os cartões adicionais. No entanto, recebemos informações de membros ligando na central atendimento, onde foi informado que somente clientes que adquirir o cartão a partir de 10 de março teria isenção dos cartões adicionais. E aí nós fomos então atrás das informações e realmente a informação se concretiza da forma que os membros vêm conseguindo a informação pela central. Então nós fizemos um blog e postamos exatamente o que está acontecendo. Vamos a ele então. Bomba! BRB irá cobrar a anuidade dos clientes antigos que pediram o cartão adicional do Dux Visa Infinity. Olá, leitores do Alta Renda Blog, estamos aqui para compartilhar uma notícia super importante e atualização sobre a política de anuidade do cartão Dux do Banco de Brasília. Se você é um cliente fiel ao BRB ou está pensando em se tornar um, então preste muita atenção, pois temos informações valiosas que podem afetar sua experiência com o cartão Dux. Continue lendo para entender todos os detalhes dessa reviravolta na política de anuidade do cartão Dux e como ela pode afetar seu bolso. Não deixe conferir na tabela informativa que preparamos para facilitar a compreensão das mudanças. Infelizmente, boas coisas nem sempre não duram muito tempo, meus amigos. O Banco de Brasília, BRB, decidiu aplicar uma taxa de anuidade aos clientes que solicitaram os cartões adicionais do Dux antes do dia 9 de março de 2023. No entanto, os novos clientes que requisitarem o cartão a partir de 10 de março de 2023 não terão que arcar com essa taxa. O cartão múltiplo direcionado a consumidores de altíssima renda. Função múltiplas, débito e crédito para o Dux. Limite mínimo e máximo de 50 mil e ilimitado até então. Programa de pontos. 5 pontos por cada dólar gasto nacional e 7 pontos internacionais. Pontos que não expiram. 10 mil pontos na entrada da ativação do cartão. Programa de vantagens exclusivos. Curta aí. Sala VIP. Lounge Key limitado para titular, mais 3 convidados. Priority Pass ilimitado para o titular e mais 3 convidados. E Visa Airport Companion ilimitado para o titular e mais 3 convidados. Acesso à VIP BRB, VIP Club em Brasília ilimitado também com os convidados. BRB Cowork ilimitado também com convidados, todos com 3 convidados por visita, tá? Não é por ano, por visita. Isenção de anuidade com 75% da parcela da anuidade quando utilizar o valor entre R$ 15.000 a R$ 19.999. E 100% para quem gastar a partir de R$ 20.000. Até 4 adicionais com anuidade isenta permanente. Isenção da anuidade no primeiro ano para o titular. Tá? Então essas informações estão no site do BRB. Tá? Nós extraímos essas informações do próprio site do BRB. Então vocês observam que está lá. Até 4 cartões adicionais grátis. Agora, isso é pelo blog. Agora eu vou mostrar o site do BRB para vocês. Então vocês estão observando que eu estou mostrando desde o início. Dux brcard.com.br. Então vamos lá, página oficial do BRB, dux.brbcard.com.br. E vamos agora mostrar a imagem, Danilo, nesse formato, para que os leitores e os nossos inscritos membros estejam assistindo com a gente aqui. Então ele mostra a ultra, exclusivo, assim como você, ele mostra os benefícios, 5 pontos, 7 pontos, acesso a aeroportos, ative o cartão e ganha 10 mil pontos, né? Aí vem Visa Concierge 24 horas, acesso à La VIP, vocês estão vendo aí comigo, parcerias do BRB, né? Logo em seguida vem acesso ao Curta Aí, acesso vai de Visa, e aí ele vem com isenção de 100% na anuidade, quanto mais você usar o Dux Visa, maior é o desconto da anuidade. Acabamento premium de metal, pontos da ativação e cartões adicionais
você pode solicitar até 4 cartões adicionais para as pessoas de sua confiança. Pronto. Se você não clicar aqui, você não vai ver o que está escrito logo em seguida. Então, tá vendo esse como ficou? Ficou com alguma dúvida? Tá aí, ó. Ficou com alguma dúvida? Tem lá, quero solicitar meu Dux. E logo abaixo, como funciona a isenção da anuidade 100%. Clique nela. Vai abrir, então, essa imagem. A isenção do BRB Dux é válida para os titulares nos 12 primeiros meses. Cartões adicionais possuem isenção permanente. Após esse período, é cobrado em 12 parcelas de R$ 125,00, ou seja, R$ 1.500,00, o titular. Ao utilizar seu Dux, pode receber um desconto de 75% e 100% na parcela da anuidade de acordo com o valor acumulado na sua fatura mensal. Quanto mais usar o seu BRB Dux, maior o desconto. Confira aqui os valores e condições. Pronto. Então vocês estão vendo que nessa imagem aparece exatamente isso. E você pode observar aqui, ó, que eu vou mostrar para vocês, que em nenhum momento da regra, pode avisa, não se disponibiliza e tal. Você não observa nenhum asterisco, nenhuma informação avisando o consumidor que o cartão cobraria anuidade dos antigos. Tá? Pois bem, no nosso blog, nós colocamos, né? Como fica as mudanças? Para aqueles que cuja as contas foram emitidas antes do dia 9 de março, a política permanecerá inalterada até 8 cartões adicionais. Esses clientes poderão manter quantidade de cartões adicionais já emitidos, mesmo que já tenham ultrapassado o limite de 4 cartões adicionais. A partir de 10 de março de 2023, os cartões adicionais para novas contratações do Dux serão isentos da anuidade até 4 cartões adicionais permanentes. Então tá lá a tabelinha que o Danilo fez, tá? Contas antigas e contas novas, tá? E aí nós já enviamos uma reivindicação para o BRB, mandamos para a assessoria de imprensa, para a área de cartões do banco, para a gestão do BRB, pedindo para que eles verifiquem a possibilidade de não cobrar anuidade dos clientes antigos, porque não é legal, né? Eu sei que essa prática já vem sendo feita por grandes bancos, porque se nós pararmos para pensar, o Bradesco lançou recentemente uma promoção onde os clientes novos que contratassem o cartão América Express teria a isenção vitalícia e os antigos clientes não teriam. O Santander lançou recentemente uma promoção onde os cartões América Express Gold e Platinum teriam a isenção vitalícia, mas os primeiros clientes que contrataram não tiveram. Então, essa prática, no meio do processo, alterar as regras e deixar os antigos chupando o dedo, é comum entre os bancos. Então, o BRB não é o primeiro a fazer isso. O Bradesco fez, Santander fez, Itaú fez também, com os clientes que contrataram os cartões lá atrás, o Signature, Visa Infinity, cobrando anuidade. E agora estamos sem anuidade. Então existe essa prática entre os bancos. O BRB não é o primeiro a fazer isso. Mas não fica legal para um banco do porte do BRB, que vem crescendo de forma exponencial, e um canal como o nosso, que dissemina o BRB de forma clara e objetiva para todos entenderem quem é o banco BRB, não fica legal para o banco cobrar anuidade dos seus clientes antigos como eu, por exemplo, que sou o primeiro cliente do estado de São Paulo a ter o cartão Dux com 4 adicionais pagando anuidade, enquanto os novos vêm agora e não pagam anuidade. É deixar a gente doido mesmo, né? Já mandamos e-mail para o BRB, já pedimos para o BRB uma nova revisão referente a essa política e vamos aguardar que o BRB nos atenda e acate não só a mim, como todos os antigos que têm o cartão com 8 cartões, que pelo menos dos 8, 4 não pagam anuidade, né? Não estamos pedindo para o BRB manter 8 cartões sem anuidade. É que mantenha os 4 sem anuidade. Eu pelo menos tenho 4 cartões adicionais, né? Não é justo comigo eu pagar anuidade e os demais também pagar anuidade, né? Os membros do canal inscritos. E o site está claro, não tem anuidade, né? Então, essas informações é a central que está falando, mas não está escrito em lugar nenhum. Nós pedimos baseado ao que está no site, né? Então, a gente pede encarecidamente para que o BRB veja esse vídeo também, como nosso blog e nossas outras matérias, e nos ajude aí a isenção da anuidade dos cartões adicionais para os antigos também, tá? Porque se não isentar, nós iremos pegar as imagens do site, como nós já temos salva, podem tirar do ar, podem fazer o que for. Nós já temos o site anexado em PDF, nós temos todos os documentos de todos os canais, e se o BRB não isentar a anuidade dos antigos, porque não está escrito isso no site, nós vamos entrar
com um pedido ali a fim do BRB chegar ao presidente do BRB para que ele veja o que está acontecendo. Então, estamos pedindo aqui para que o BRB veja essa situação, reveja essa posição e volte aí, coloque 4 cartões para todo mundo sem anuidade, e os outros que têm 8, 4 cobra, os 4 não cobra. Ou eles cancelam os outros 4 e fica com 4 cartões sem anuidade. Né? Mas do jeito que está aqui não está legal, não. Preciso dar uma revisada aí, porque senão vai ter uma enxurrada de cancelamentos, tá bom? Pessoal, eu espero que vocês tenham entendido então o referente que está acontecendo aqui pelo nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Vamos aos abraços, então? Marino Pereira, um grande abraço. Luiz Henrique, um grande abraço. Ricardo Dias, um grande abraço. Gustavo Ramírez, um grande abraço. Juliano Fortes, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.